Fala, meu amigo eletricista, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Recentemente, nós recebemos uma dúvida de um seguidor nosso perguntando: dá para ligar um motor através de um relé de estado sólido? E eu montei aqui na bancada e nós vamos tirar essa dúvida juntos, tá bom? Mas antes, confere a tua inscrição aqui no canal, ativa o sininho das notificações, deixa um like pra gente, porque hoje é dia de tirar a dúvida. Bom, galera, após a nossa vinheta, eu já tenho um recado muito importante para você que anda perdendo serviços aí por falta de conhecimento na área de comandos elétricos, tá bom? Se você tem dúvidas, você é inseguro na hora de passar algum orçamento ou deixa passar serviços por não conhecer comandos elétricos, vai nesse card aqui, clica aqui em Saiba Mais, vem conhecer o nosso curso de comandos elétricos e para de perder serviços aí para o Zé Faísca, tá bom? Agora eu vou chamar você mais próximo aqui e vou te mostrar como você vai fazer a instalação de um relé de estado sólido alimentando o motor, tá bom? Vem comigo. Galera, o relé de estado sólido é esse carinha aqui, e como vocês podem ver, ele possui quatro conexões. Essas duas aqui é onde ele recebe alimentação no A1 e no A2. Ele pode receber, esse aqui pode receber de 5 a 32 volts. Eu vou alimentar com 24 aqui, beleza? Então, A1 e A2, né, fazendo até uma semelhança com o contator. E aqui ele tem o L1 e T1. Quando você alimenta o A1 e o A2 com essa tensão de operação aqui, você permite que o relé faça uma condução de L1 para T1. Então você coloca a fase aqui e T1 já é o retorno e vai para a carga. Esse aqui ele pode passar, né, ele pode conduzir aqui de 24 volts até 400 volts e também uma corrente máxima de 15 amperes, isso em 50 ou 60 hertz. Então, recapitulando, quando eu alimento o A1 e o A2 com essa tensão aqui, eu conduzo de L1 para T1. Eu vou deixar mais informações sobre um artigo sobre o relé de estado sólido na descrição desse vídeo. Você acompanha lá e lê um pouco sobre ele. É muito importante, muito utilizado, principalmente em aplicações onde tem um ambiente que possui gases, tá bom? Que aí você, esse relé ele é capaz de conduzir aqui sem criar centelhas e outros benefícios. Então confere lá na descrição do vídeo que eu vou deixar um artigo sobre ele. Mas como a dúvida era a parte de instalação, a gente colocou aqui na bancada essa simples aplicação, alimentando a 1 e a 2 e conduzindo de L1 para T1. Eu peguei a fase aqui, ó, alimentei com a fase aqui em L1 e T1 está indo para o motor, certo? Então, mandei o neutro direto e a fase eu estou passando pelo relé aqui, ó, ok? Então, cheguei com a fase aqui, passei pelo relé e daqui o retorno eu mando para o motor. E o neutro eu mandei direto em uma rede monofásica, você pode fazer assim. E aqui, mandei o negativo direto para o A2. O positivo, estou passando aqui, ó, pela minha chave seletora. Lembrando que o relé de estado sólido ele não oferece nenhuma proteção térmica para o motor. Então, isso aqui você pode fazer essa alimentação utilizando um disjuntor motor em série com essa carga aqui, para que ele possa desarmar, cortando o circuito de alimentação aqui do A1. Você usa o disjuntor motor na parte de potência e um contato auxiliar do disjuntor motor, você coloca aqui abrindo o circuito de alimentação do A1. Então, feito isso, eu tenho uma fonte de 24 volts aqui e vou testar para vocês verem. O motor ligado, como vocês observam, ele possui aqui um LEDzinho, ó. Ele possui um LED e quando eu ligo, né, alimentei A1 e A2, esse LED é aceso. Vou ligar novamente. Então, recapitulando, quando eu alimento A1 e A2 aqui, eu conduzo de L1 para T1 acionando o motor. Esse aqui vai até 400 volts e no máximo 15 amperes, tá bom? Então, respeitando essa tensão e a corrente, você pode ligar, sim, o motor sem problemas. Bom, galera, como vocês viram, é muito simples. O relé de estado sólido possui uma pequena semelhança com o contator, possuindo o A1 e o A2, tá bom? E possuindo apenas um caminho para a condução da corrente. Você alimentando em L1, quando você alimenta A1 e A2, ele conduz com T1, alimentando a carga, lembrando aquela observação que eu fiz, você respeitar a tensão nominal do relé e também a corrente, que esse aqui vai até 15 amperes. Porém, como eu falei, vou deixar na descrição desse vídeo um artigo falando mais sobre o relé de estado sólido e aí você dá mais uma estudada, uma aprofundada. Como eu falei, a dúvida era mais a questão da instalação e a gente explicou para vocês como é simples a instalação desse relé. Mas aí, se você acredita que tem um amigo seu que precise conhecer mais sobre essa aplicação, como fazer essa instalação, vai na setinha aí, clica. Compartilha com os seus amigos nos grupos do WhatsApp, do Telegram, espalha para toda a galera. E se ficou alguma dúvida ou se você tem alguma sugestão de conteúdo aqui para o nosso canal, já peço para você deixar aqui nos comentários qual a sua dúvida ou até uma sugestão de um conteúdo que você quer ver aqui no nosso canal. Vai logo aqui embaixo e deixa o seu comentário. E para você que quer aprender mais sobre comandos elétricos, ó, clica nesse quadradinho que está aparecendo logo aqui embaixo
vem se tornar um profissional de destaque, totalmente confiante na hora de oferecer qualquer serviço na área de comandos elétricos. Na lateral aqui eu vou deixar mais vídeos e você continua aprendendo conosco. Grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!